Quando dei ceroti? Ce le giovani. C'era però cadere. Isso. C'era mais. Casaco. Não, casaco, casaco. C'era roupa. C'era casaco. Pra poder mostrar a camisa. C'era o casaco preso. Casaco preso. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, eu não vou virar. Então, tira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão de vocês. Não, olha, deixa eu testar isso com o corpo. Deixa eu ver se eu encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar. Tira o casaco. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal, não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo nada, pô. Aí. Sem esculacho. Não. Calma devagar. Aí. Calma aí. Isso. Bota de volta o. Não, tá bom. Tira. Tá bom, tira a máscara. Só um minuto. Pera aí. É isso, não tem esculacho, não. Qual é o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7.